Ei, você. Você que é esquecido, desrespeitado, exprimido. Você que virou refém da violência. Que abomina o machismo. Que não perdoa o homem covarde que bate a mulher. Você que não aceita que empreiteiras decidam seu destino e não suporta mais políticos corruptos. Acredite, você não está sozinho. Chega da velha política. A esperança está nas ruas. Juntos, a mudança é possível.